Seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal de quem? Rafael Gomina, o Brabo, onde eu trago histórias da minha vida, onde eu trago memes e notícias. Tudo de qualidade pra você, meu filho, velho. Ligado na série nova que lançou aí do Round 6, ou então Squid Game, ou então Batatinha Frita 2, 3, tá ligado, mano? É o novo da Casa de Papel, a série mais famosa de Churusbango na Netflix. Mano, hoje nós vamos ver o quê? O quê? Você tá ligado? Memes de qualidade dessa série, Round 6, mano, só os memes mais bravos, boladão. Então, se você já quer ver isso daí, vem comigo, se inscreve, que aqui tem vídeo todo domingo, 6 horas. Então, eu sugiro, assim, né, que você deveria se inscrever. Querendo forçar nada, mas você devia se inscrever aí, pá, compartilhar com um amigo. É nóis, pra ajudar nós. O canal é pequeno, precisamos da sua ajuda, velho. Então, dá aquela compartilhada, na moral, valeu. É nóis. Velho, primeiro que, tipo, é aconselhável, se você não assistiu a série ainda, né, pode ser que tenha uns spoilers aqui nesse vídeo, então assiste a série e depois volta aqui. Ou se você já assistiu, só continua aí no vídeo, brava, nós vamos ver aqui o zumbi dar umas risadas, não dar umas gargalhadas, tá ligado, nós? Obrigado, senhor. Ô, mano, pior que, tipo, tem essa musiquinha em chinês, né? Acho que o áudio original é chinês, alguma coisa assim. Mano, eu prefiro a música original, tá ligado? A música em português BR não comba muito. Batatinha frita, 1, 2, 3, não. É melhor em chinês, assim. O bagulho já dá mais aquela tensão. Pá! Tá ligado? Dá mais um susto, assim. Vamos ver o meme, qualidade. Mano, o cara tomou. Ô, velho, o cara tem a roupa igualzinha, velho. Celã. Mano, o bicho é felizão, né, Josh? Tá ligado? Na série tem um maluco lá com cartãozinho vermelho e cartãozinho azul. Luciano Huck, os dois estão dando uma mão assim, tá ligado? Humilhar pobre por dinheiro, né? Que tipo, se você assiste Caldeirão do Huck, mano, tá ligado? Que ele dava aqueles carros automotivamente fodásticos, aqueles carros brabo, tá ligado? Tá ligado, mano? Os dois igualzinhos, igualzinho. Só falta o Luciano tá na série, tá ligado? Na segunda temporada lá participando. Que o velho morre. Aí, mano, aí eu falei que não ia ter spoiler, mas tem spoiler, mano. Ah, se você não assistiu ainda, mano, é complicado, né? É, tem que assistir, tá morando uma pedra, cara. Todo mundo assistindo a série normal lá, rapaz. Nossa, que série mais da hora, né? Eu, essa é uma MP5, mano. O cara carioca, né? Mora no Rio de Janeiro, tá ligado? Já conhece as armas de longe, fio. É outro patamar, mano. O cara já fica em choque. Não quer saber da série, quer saber das armas que os caras estão, mano. Ainda tem aquela mesma roupinha do La Casa de Papel, velho. É, curiosidades curiosas. É, você só vê aqui. Canal Rafael Gomidas. Próximo. Mano, tem muito meme, viu? Esse vidinho vai ser grande, qualidade. O povo brasileiro tá clamando os memes. Só rajada. Trá, tá ligado? Na Coreia, vai ter um biscoitinho lá feito de açúcar que eles têm que passar o cotonete lá, o bagulhozinho, agulha. No Brasil, mano, tem esse bagulho de incenso, né, velho? Acho que é incenso, não é isso? Ah, que você tem que destacar, pode crer, parça. Esse negócio aqui, ele é dois, ó, só que tão colado, entende, mano? Aí você tem que destacar um, só que sempre quebra, mano. Então, né, se você conseguir tirar sem quebrar esse bagulhozinho, que é quase impossível, você passa no jogo. Aí, ó, mano, versão brasileira Herbert Richards, tá ligado, filho? Admita, pode admitir. Você consegue ouvir essa imagem, não consegue? A batatinha, a boneca mó bonitinha, a vozinha mó bonitinha, mata mais gente que o Osama Bin Laden. Você consegue ouvir essa imagem, né? Meu cabelinho na régua, eu tô indo dia péssimo. É o cabelinho na régua, né, pai? É o cabelinho, né? Tá ligado? Cabelinho na régua, né, pai? Curiosidade, mano, do sinopses, Round 6, curiosidades, mano. Uns caras fazendo pobre se humilhar em troca de dinheiro. Parece o programa do Luciano Huck que a gente acabou de ver, que a gente acabou de falar, tá ligado, mano? O pior que o Luciano Huck também tem umas paradas assim, mano, você só vai ganhar o carro, só vai ganhar a casa se dançar Forró Boys no programa ali. Aí o cara tem que aprender a coreografia, tudo mais, pra ir lá dançar, tá ligado? Ele ganha o bagulho no final? Ganha, mas é humilhando as pessoas aí, tio. Humilhando, né, mano? Você é louco, mano. Se Round 6 fosse feito na cidade, na minha cidade, tá ligado? Tá ligado, mano. Já. Não, se liga nessa boneca da Deep Web, cabelo azul, mano. Maromba, tio. Você é louco. Cadê o som? Nossa, mano. O zanhão. É um Kleberson Olhos. O cara saiu sarrando, foda-se. Olha o cara do A Casa de Papel invadindo, hein? Feita 1, 2, 3. Tuta. Ô, velho, também se mexeu ali hoje, tá maluco?
Ó, mano, velho passou. É um brabo. Botou óculos, tá ligado? Tá ligado? Não, o bicho é foda mesmo do bagulho, mano. Ganhou, foi esse, tá ligado, velho? Será que se todo mundo tivesse morrido nessa hora, velho? Será que ia ter acabado o jogo aí mesmo, mano? Tem umas pessoas aí. Mano, consegue ficar imóvel ouvindo um som de tiro aqui do seu lado, mano? Nossa, eu não sei. Não sei se eu ia ganhar, não, velho. Você é louco. Annabelle tá chorando porque perdeu o cargo de boneca mais assustadora, né? É, mano, porque, tipo, Annabelle? Que isso, mano? O problema é a batatinha aqui, tá ligado, mano? Você tomar um tirão assim, mano, tem que ficar imóvel, tá ligado? Já pensou, mano, 3 horas da manhã, passa, escuta o barulho assim, aquela musiquinha de fundo. Quando você olha, tio, você tem que ficar parado, foda-se, tá ligado? Você tem que ficar parado. Se mexeu, morreu, mano. Você é louco, mano. Tá mais. Tem aqui, né? Ela parada ali pra a vaca. Nossa, esqueci do nome, velho. É uma vaca que é um boi. É complicado, mano. Vaca ali dançando, pá. Olhou pra trás. Estático. É, coisa séria. Estático. Talalático. Esblacknafit. What is strong birds want to do? Ó, vem lá, mano. Vem o que. Tem muita gente que não gosta dele, não. Ô, louco, o maluco fez o quê? Um mixer, velho. Não, mas calma aí, tio. É porque o veinho, mano, tem gente que não gosta dele porque ele meio que trama tudo, né? Tá ligado, velho? Tá ligado. Mas, mano, eu acho ele mó gente boa porque ainda teve a votação ali. O cara podia, se ele fez tudo, ele podia ter feito. Não, o jogo vai continuar. Foda-se, tá ligado? Mas não, o cara foi mó gente boa, tá ligado? Ele só era um veinho assim, mó triste, entendeu, mano? Eu acho que ele tá. Se eu fosse um veinho, eu ia criar um jogo assim? Não sei, talvez. Acho que não, acho. What is Fong Hertz Motundo? Nossa, o cara fez o quê? Uma rave em brasante? Cela, nossa, embrasar. Batatovski, 1, 2, 3. Mano, a única parte dessa série que foi fake é a bateria desse japa aí, né, mano? Inclusive, mano, eu ficava confundindo os personagens toda hora, velho. O japa é tudo igual, mano. É tudo igual, a mesma coisa, tá ligado? É, mano, eles têm a bateria desse celular. O cara tá numa ilha deserta. Tem sinal, né? O que é? Eu não sei se a Tim ia pegar nessa ilha, tá ligado? Mas provavelmente não. Mas magicamente ele pega e também tem uma bateria infinita. O cara tinha um Xiaomi 268 amperes de bateria pra durar tudo isso, mano. Você é louco. Mano, tá aqui o quadrado lá, né, mano? O superior, o quadradeiro assim, pá. Mano, o cara tirou a máscara. Tá ligado aquela hora que o cara tá comendo biscoitinho lá, ele fala, ele pega um refém assim, ele fala, tira a máscara. Aí o cara tira a máscara e vê que é o Luciano Huck, vê que é esse Luciano Huck, mano. O cara, ele se matou. Ele nem se matou porque era uma criança, era porque era o Luciano Huck. Ele ficou, que? Você? Oh my gosh. Aí se matou. Isso, mano. Ele viu essa cara assim. Teve jeito não. O boneco gigante. Agora que descobriram o menino Jesus de Marituba, foi que aí tu tem que assistir round 6. Ai, te fode. Acho que eu tenho tempo pra isso. Quando eu assisti o UFC, nem 3 rounds eu vi, imagina a sexta, é fresco. Eu não preciso nem ir na Netflix pra assistir, né, mano? Eu já vi a série todo dia no status da galera aí. Né, mano? Hoje esses jovens adolescentes, tudo postando a série. Olha, né? Povo doido, né? Eu já vi um cara rico que faz umas provas, buscando se humilhar pra conseguir ganhar dinheiro, tá ligado? Pra ganhar dinheiro, né, mano? Hoje, tá aí maluco. Tem que ficar parado nas provas lá, mano, senão a boneca... Que massa, mano. Esse daí é o melhor resumo. Pra que assistir a série? Esse vídeo já contou tudo. Os caras têm que ficar parados, não, tá me enganando assim, senão morre, mano. E a boneca mata. É isso. Não é assim. Você, eu te falei, mas ela agora, que você tá fazendo assédio sexual. Uau. Quando eu sair daqui, olha a japa lá atrás, mano. Mó triste. Oi, hein? Poisons, nossa, deixa o triângulo bad, mano. Que isso, bad triangulinho. Estou há 5 horas na estação de Itaquera, esperando esse maluco aparecer. Mano, você é louco, tio. Já pensou? Pior que eu pensei em fazer isso, mano. Mas tem chance de dar merda, tá ligado? Tipo, eu chamo um amizade aí pra gravar. Aí eu vou, me visto de terno, pá, pego um cartãozinho vermelho assim e fico lá parado na estação, sentadinho, só observando, mano. Com um cartãozinho na mão, assim, pra ver a reação do povo, mano. Se esse vídeo pegar 2 bilhões de like, eu faço isso, mano. Eu faço, mas se pegar 1 bilhão, não faço. Tem que ser 2 bilhões, né? Esquece.
Aí eu vou me vestir de terno e fico lá chamando o povo pra jogar, tá ligado? Só tapa. Só tapa de qualidade, monstro. Só que isso daí é no Brasil, né, mano? Ia tomar algum tiro, tá ligado? Pode copiar, só não faz igual, tá? Né? A blusinha vermelhinha assim, mas não, vamos colocar uma máscara. Vamos colocar um colete vermelho, mas a máscara não pode ser igual. Vamos colocar PlayStation, Wii U de pá, roleta, PlayStation. Vamos colocar isso. Aí os caras pensaram, pô, não pode copiar também o bagulho tudo do PlayStation, né? Tira o X, que isso é uma boa ideia. Ponto, fica triângulo, quadrado, bolinha. X não tem. Pronto. Inovador. Round 6 é sobre o quê? Pobre morrendo, acabou. Resumiu, mano. Pra que assistir a série? Nossa, mas aí é imagem 4K, hein, filho? Todos vendo a série Jean Silva, eu sem Netflix, tá ligado? Não, mano, você não tem Netflix. Eu também não tinha Netflix, não, mano. Eu assisti por esse sitezado aqui, mano. Se pode até nos X-Video, mano. O povo posta tudo lá, tá ligado? Mano, é suave você assistir, tá ligado? Pego as de 14 minas. Esqueci isso. Preciso de 450 pessoas pra participar de uma brincadeirinha. Vou fazer uma brincadeira, ó. Se esse vídeo tiver 456 visualizações, já estão participando do jogo e não tem mais volta. Mas então, cara, esse daqui foi o vídeo, velho. Se tu gostou, se deu aquela risadinha, mano, deixa o like. Se você é novo, se inscreve aí, porque aqui tem vídeo todo domingo, toda quarta. Só vídeo de qualidade, filho. Só vídeo de meme, coisa desses pique que vocês vão gostar muito, eu garanto pra vocês, velho. Se você puder tá dando aquela compartilhada, mano, vai tá me ajudando demais. Nós que é canal pequeno, mano, você sabe que pode ajudar, mano. Você pode ir ajudando, compartilhando esse vídeo num grupo, com seu amigo, seu irmão, aquele pessoa que você gosta, tá ligado? Vai tá ajudando demais, velho. Você é top, meu garoto. Não se esqueça disso. Valeu, falou e...